Sabemos que o gorila é um animal bastante forte. Além de ser super inteligente e capaz de fazer um humano parecer um brinquedo pela diferença enorme de força. Até parece uma trapaça. Mas por outro lado temos o urso pardo. Diferente dos ursos negros, ele é mais agressivo e muito mais forte. Ambos animais é muito difícil um predador rival conseguir vencê-lo, por isso uma hipotética luta entre eles seria muito interessante. Afinal, qual dos dois poderia vencer? Você vai descobrir no vídeo de hoje, então já se inscreva no canal, Isso é Selvagem. Já estamos perto dos primeiros 1000 inscritos, muito obrigado, fique agora com o vídeo. Peso. Os gorilas macho adulto pode pesar entre 130 a 275 quilos, enquanto o urso pardo adulto macho pode chegar aos incríveis 600 quilos. Em uma hipotética luta entre eles, o urso pardo teria mais vantagem, caso ele conseguisse derrubar o gorila, assim ficando em cima do oponente, seria um peso esmagador em cima do gorila, fazendo assim o gorila ter muita desvantagem. Mas é claro, isso se o urso pardo conseguir derrubá-lo, já que o gorila é puro músculo. Mesmo ele pesando menos que o urso, não seria muito fácil conseguir fazer essa proeza. Altura. O urso pardo adulto, incluindo a cabeça e o corpo, pode chegar até 1,5 m a 3 metros. Já o gorila, incluindo todo o corpo, podendo chegar até 1 m a 1,8 m. Alguns casos raros chegam até 2 metros. Aqui temos outra vantagem do urso pardo, já que ele pode usar suas garras para acertar o alvo, já que o urso pode ter mais chance de acertá-lo com mais facilidade. Habitat. O gorila ele se encontra em florestas do pântano e de terra firme da região centro-oeste do continente africano. Já urso pardo são encontrados na Sibéria, Alasca, norte do México, Himalaia e norte da África. Os seus predadores. O principal predador do urso pardo é nenhum. Ele é o topo da cadeia alimentar da sua região. Já o gorila, o seu principal predador são os leopardos, mas é muito raro isso acontecer, já que os gorilas não são presas muito fáceis. Tempo de vida. O gorila vive entre 30 a 40 anos, já os ursos entre 20 a 30 anos. Estilo de luta. Os gorilas, eles não gostam muito de lutar, a não ser que ele seja ameaçado. Eles gostam de intimidar o rival com rugidos, quebrando galhos ou batendo com os punhos em seu peito, que demonstra que ele é mais forte. Caso não tenha outra alternativa, ele usa o corpo para lutar e mordidas. Já o urso pardo é totalmente diferente. Ele prefere usar as garras e mordidas o tempo todo, assim acabando com os rivais mais rápido. Conclusão. O vencedor é o urso pardo. Ele tem 2 ou 3 vezes mais massa corporal que o gorila, mesmo não sendo massa muscular. O seu pelo é muito mais grosso, dificultando uma possível mordida do gorila. Além disso, ele tem as garras muito afiadas, e é claro, o gorila é mais pacífico, já o urso é pura agressividade. O gorila pode ter a vantagem de ser mais veloz, mas o urso tem ao seu lado resistência, força e uma garra comparado com os punhos do gorila, ele pode dar mais fatalidade. Então, qual a sua opinião sobre o vídeo? Deixa aí nos comentários. E não se esqueça de se inscrever no canal. Tem vídeo novo toda semana.